Mentira! Você denunciou meu caixote de belas folhas. Que infusão fresca você tem para mim hoje, Kong? Nada de infusões até Luca devolver o meu caixote. Mas, se você quiser comprar chá, tenho muitas recomendações. Kong, sou eu, Basim. Ah, Nisisuya. Quem? Basim. Não sou idiota. Todo mundo diz que é alguém que eu conheço. Então me diga, qual chá meu Basim gosta? Gengibre, com um pouco de açafrão. Errado! Basim não gosta de chá. Ah, Basim, passarinho. Olha só você, todo chique. Venha, venha. Venha comigo até minha barraca, longe desse homem horrível. Ah. Sim, sim. Thank you.
vai embora. Esse deve ser o caixote de folhas de chá do Kong. Parece que esse caixote ainda está intacto. Kong vai ficar feliz. Guardam itens no armazém vigiado do capitão do porto, a leste daqui. Deixa eu adivinhar. Você quer que eu te ajude a pegar suas mercadorias em troca de entrar no leilão? O armazém é decorado com bandeiras em alguns postes. Quero meus itens pela entrada no leilão. Negócio fechado? Negócio fechado. Vou te ensinar minha pinta de Não, espera!
É o seu fim! Ali, mais um membro de Tahabin. Eu preciso investigar. Peculiar. Consigo sentir o peso dele. O que será que é? Esses vermes gregos são espertos. Aquele lança-fogos que o Ael mencionou existem mesmo. Queimou metade dos dedos do meu pé. 10 passos longe e minha bota pegou fogo. Acha que o Nabil vai ganhar a luta de novo esse ano? Ele tá envelhecendo. E viu os ombros daquele cara de Al-Jam? Ei, você não leva jeito isso? Pra investigar, hein? Você é... Peraí! O armazém que Kong mencionou. Preciso descobrir mais sobre esse capitão do porto. Grécia, Índia, qualquer coisa fora de Bagdá. Ah, se eu não quiser morrer, é melhor eu conferir tudo. Instruções para inspecionar qualquer mercadoria estrangeira e procurar um artefato. Especificamente um grampo de cabelo chinês. Você soube que Javid está com problemas? Talvez eu possa ser o próximo capitão do porto. Melhor você do que eu. De quem você acha que vão cortar a cabeça? Tudo isso começa no porto. Marha! Essas folhas de chá do leste valem mais... Uma lista de produtos exóticos estrangeiros apreendidos, a maioria de Bagdá. Tem coisas do Kong, vasos e algumas folhas de chá caras. Deve ser isso que Kong precisa. Oh!
Uma carta bem severa para o capitão do porto. Ele perdeu o grampo de cabelo e alguém não está feliz. Tem um cheiro dessa carta e um símbolo familiar. Arcululo. Parece que o capitão do porto é membro da ordem. O capitão do porto instaurou esse bloqueio de mercadorias estrangeiras, principalmente fatos antigos do leste. Não tem mais nada aqui. O capitão do porto está esperando. Outro muro entre as pessoas e o poder em jogo. Tomara que o capitão do porto não esteja me esperando. Olhos abertos. Espera aí!
Lahana Kumala, um artefato. Eles estão me procurando. Yeah.